Trago tatuado na memória os sabores e odores que construíram a minha história. Daqui a pouquinho você vai entender por que eu comecei com essa frase para apresentar a minha convidada de hoje aqui do Cozinha Amor e um Segredo. Ela é terapeuta holística, numeróloga e psicóloga clínica. E ela me falou a coisa mais deliciosa hoje: casa com cheirinho de café e pão é uma casa com fogo de Hestia. Seja muito bem-vinda, Tânia. Tânia Ai. Reis, querida, muito bom receber você aqui. Que É um bacana. prazer estar aqui. Que delícia, viu? E foi uma super sincronicidade esse encontro, Encontro. né? Esse nosso encontro. O Tiago Domingues, que é o psicólogo que eu já entrevistei aqui no Cozinha Amor e um Segredo, no finalzinho, na hora que ele foi falar o segredo dele, ele falou da Adélia Prado e da deusa Hestia. Na hora que ele falou, eu levei até um susto. Falei, meu Deus, como é que nós esquecemos da deusa Hestia? Porque o Cozinha Amor e um Segredo tem tudo a ver com esse mito, com essa energia. Tânia, além de ser terapeuta, psicóloga, você também oferece um curso, que é o Resgatando o Feminino Perdido, Isso. que é tão importante hoje em dia pra gente, né? Muito, muito, muito importante, porque as mulheres, elas estão. Não está em moda, né? O feminino. Ela está estigmatizado, como se fosse um erro viver isso, se a mulher fosse ficar fraca, se ela desse vazão a esse lado feminino, o que não é verdade. Que não é verdade, é como a gente perde com isso, né? Perde. Além do curso, você também faz parte do grupo Café Religare, que é um grupo de mulheres, só Isso. formado apenas por mulheres, que vocês estudam a espiritualidade. Neste momento, vocês estão estudando as deusas. As deusas, sete deusas. E nesse momento nós vamos falar sobre Hestia. Hestia, que ótimo. A importância de Hestia. Eu li, né, quando eu estava estudando para fazer aqui o programa, eu li que ela é chamada de a deusa esquecida. Isso. Né? E por que que a gente se esquece de Hestia? Porque ela permanecia dentro do Olimpo. Então ela não saía, né, como as outras divindades, ela só se permanecia ali, protegendo a cidade, protegendo os lares, né, protegendo a família, protegendo as mulheres enquanto elas cozinhavam, enquanto elas faziam o pão. E o pão que é, e o cozinhar e fazer o pão é um ritual que é para alimentar o corpo e a alma, né, Tânia? Isso, o ritual mesmo, alquímico da mulher cozinhando, a mulher que tem o poder de nutrir, né? A mulher que tem esse poder da vida, de Certo. poder fazer o melhor, de cozinhar. E cozinhar e cozinha, né? É tudo de bom, é uma harmonia, é um aconchego para as pessoas, para a alma das Claro. pessoas, né? Para o pessoal entender direito essa história de Hestia, imagina assim, você está cansado, passou por um dia terrível, aí chuva, frio, está perdido, pega trânsito, imagina aquele dia que você está assim esgotado, aí vai para casa da mãe, aí chega lá, tem aquela toalha para te secar, tem aquele banho quentinho, tem aquela Aquela sopinha sopa. gostosa, tem aquele encontro, aquele calor do tipo... Estou em casa, posso nutrir meu corpo, posso nutrir minha alma, posso me restabelecer para voltar para a vida, para as batalhas do cotidiano. É isso, É isso. Hestia é isso, é a própria mãe que nos recebe, nos aconchega, nos abraça, né? Nos fortalece com todos esses e o sabor da vida, o sabor da comida, nos nutrindo e nutrindo a nossa alma. Hestia é essa. E como nós precisamos desses E ritos, né? como. Sentar à mesa com a família, conversar, porque é um alimento. Você está lá comendo a comida, é uma delícia, é ótimo, mas você também está se alimentando das outras pessoas, do Sim. contato. Você também está aumentando esse relacionamento. Sim, e na alquimia do preparo, né, de estar ali na cozinha com o fogo de Hestia, né, que fortalece o amor, a harmonia, e tudo isso é um ritual, né, estar sentado na mesa. As nossas memórias são feitas disso, não é? Desse momento em volta de uma mesa, feliz, e o alimento que proporciona tudo isso, É né? uma desculpa, né, para Uma estarmos juntos. Eu desculpa. sempre falo, quando a gente convida um amigo para falar, vamos tomar um café? Nunca é um Não, café. Sempre é um exatamente. encontro. É isso mesmo. Estar em volta de uma mesa é esse, é um encontro de almas que falam a mesma voz, que estão ligados naquele amor, naquele momento. É isso, é uma desculpa boa
né, em torno da comida. Que bacana. Ô, Tânia, você sabe que tem uma blogueira que eu gosto muito, que chama Cris Campos. Ela escreveu um livro chamado Casa da Cris. E nesse livro ela conta que existe dentro dela uma briga entre ela chama de mulher normal e a garota superpoderosa. Que ela fala que a mulher normal quer cuidar da casa, colocar flores, comprar produtos de beleza, quer conforto, quer uma roupa de cama super gostosa, quer uma luz agradável. E a mulher superpoderosa só quer trabalhar, quer produzir, quer fazer isso, quer fazer aquilo, quero chegar em casa, quero levar trabalho para casa. E aí existe uma briga interna entre essas duas pessoas. Mas vamos falar disso daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, tá bom? Tá Nós certo. voltamos já já com Cozinha, Amor e um Segredo. E a minha convidada de hoje é Tânia Reis. E nós voltamos já. Minuto do Direito aqui na BCC. A pergunta é: posso fazer o inventário do meu pai em cartório? Resposta: pode, desde que atendidos a alguns requisitos. Toda vez que existe um óbito, veja, essa propriedade passa para os herdeiros através da partilha. Essa partilha pode ser no fórum ou em cartório. Para que seja em cartório, quais são os requisitos a serem atendidos? Primeiro, que todas as partes sejam maiores e capazes. Segundo, que haja consenso entre elas, então deve existir um acordo entre as partes. Então, nesse sentido, o falecido deixou uma casa, um carro, determinada quantia em dinheiro. Em havendo acordo entre as partes, não há problema algum. E o terceiro requisito, o falecido não pode ter deixado testamento, ok, pessoal? Se houver testamento, necessariamente o inventário deve ser realizado no fórum. Então, inventário extrajudicial é mais barato, ele é mais rápido, ele pode ser feito em qualquer cartório de notas. Ah, mas o falecido deixou lá uma propriedade na Bahia, uma outra casa no Rio Grande do Sul, posso fazer um inventário em São Paulo? Pode, você pode fazer um inventário em qualquer cartório da sua confiança. E desde que atendidos esses três requisitos, partes maiores e capazes, consenso entre as partes e ausência do testamento, ok? BCC Television, até a próxima!
uma delícia, tá ótimo. Se a gente não toma esse café, a Bia acaba com a gente. Gente, estamos de volta com Cozinha, Amor e um Segredo. Estou recebendo Tânia Reis, psicóloga, terapeuta holística. Estamos falando sobre o mito de Hestia, tão importante, tão fundamental hoje em dia, que está totalmente esquecida, tadinha. Vamos resgatar essa Hestia, tá certo, Tânia? Olha, no outro bloco, eu falei para você sobre essa briga que muitas mulheres têm entre a mulher moderna que precisa trabalhar, que precisa pagar as contas, que precisa produzir, e a mulher que chega em casa e quer carinho, quer aconchego, quer se sentir bem, quer felicidade. E muitas amigas que eu tenho não sei nem fritar um ovo, é praticamente um mantra feminista, é considerado. E não existe nada mais dependente do que você não saber fazer a própria comida, né? Imagina, você tem que se alimentar e depende de outro. Pois é, tem uma contradição aí. O paradigma, né? Você não sabe fazer nada, fica dependente, né? É. E não tem nada mais forte do que você poder ir você mesmo e preparar, né? Não precisa de ter essa briga. Dá para você ir lá fora e lutar e ser guerreira e trabalhar e chegar em casa e usar isso, deixar essa chama da mulher, essa chama de Hestia agir em você. Porque para a mulher que tem o arquétipo da Hestia ativo, chegar em casa e organizar a casa é uma meditação. Isso. Ah, então eu tenho super ativo esse arquétipo, viu? Porque eu adoro, adoro. Falando em casa, quando nós pegamos objetos da casa da mãe, da casa da avó e levamos para nossa casa, que é aquela toalhinha de crochê, a prataria da vovó, é aquele abajur antiguinho, é alguma coisa da casa. E hoje em dia muitas pessoas estão resgatando isso, né? Levando as xícaras, levando a louça, levando o caderno de receitas. Isso também é Hestia? Também é a presença de Hestia? Também é a presença de Hestia. Inclusive, quando as pessoas iam se casar, os pais, a mãe da noiva, iam na casa e acendia a chama na casa dela, no lar dela, e levava para o novo lar do casal. É bem isso que você está falando. Levar a prataria, levar o caderno de receita, é a chama de Hestia. E muitas pessoas falam, eu não quero nada da casa da minha mãe, eu quero tudo novo, né? Tem essa, eu vou casar, eu quero tudo novo. E tem outras que falam, não, eu quero tudo que tenha uma memória, que tenha uma história. É, né? Isso vai depender muito do arquétipo, né? Que estiver ativo naquela mulher, naquela, né, pessoa. É. Tânia, ontem à noite eu conversei com um amigo, nem falei isso para a Bia, que ele falou, falando, né, sobre o que a gente ia falar hoje, conversar sobre o programa, ele disse assim, eu fui para Londres no inverno e ele falou, eu detesto feijoada, nunca gostei de feijoada, eu fui para Londres no inverno, estava sentindo saudade de casa, aí falaram que ia ter uma feijoada de brasileiros, ele falou, eu fui e comia feijoada e parecia a coisa mais deliciosa do mundo. Então, existe uma ligação espiritual também, não só em relação à casa dos pais, mas também ao país, à cidade que nós pertencemos, né? Sim, é uma memória afetiva que mexe com essa parte espiritual mesmo, que ligou ele naquele momento com a cidade, com o país, com os pais, né? Então, mesmo que ele não gostasse, aquele era o melhor alimento, porque nutriu, na realidade, a alma dele, né? A alma dele. A deusa Hestia é uma deusa respeitada por todos os outros deuses. Então, independente de qual arquétipo está ativo em você, ela é importante para você se manter equilibrado. É isso. Primeiro, antes de você fazer a oferenda para qualquer deus, você era obrigado a fazer a oferenda a Hestia. Hestia era a superior nesse ponto. Todo mundo tinha, porque ela fazia proteção, né? Então é cuidar da casa física e é cuidar da casa psíquica também. Psíquica. Adorei, Tânia. Você sabe que eu ficaria falando com você o dia inteiro, porque é uma delícia. Mas é uma delícia falar sobre isso. Falar sobre isso, é muito gostoso. Mas nós... Deixa eu pegar aqui. Queria mostrar essa imagem. Existem pouquíssimas imagens, né? Pouquíssimas. De Hestia. Eu queria mostrar... Essa aqui o João vai mostrar pra gente. E essa daqui você trouxe pra gente. Eu pesquisei, não encontrei. E achei super interessante quando você trouxe. É. Eu falei, olha, existem pouquíssimas... Ela é sempre representada pelo fogo. Pelo fogo, pela chama. Incrível. Adorei. Eu queria perguntar se você tem um segredo pra dividir com a gente. Eu tenho... Para compartilhar. Esse livro, para quem quiser conhecer mais sobre Hestia, sobre as deusas, tem esse livro.
As Deusas e a Mulher. Isso. Esse é o livro que vocês estudam estamos lá no Religare, usando, no Café Religare. Como base. Ah, isso. Que ótimo. E esse livro adorei. Eu também tenho um segredo que eu quero dividir com vocês. Na verdade, é a cena de um filme. Eu não sei se você já assistiu, Tânia. É um filme chamado A Delicadeza do Amor, que é com a Audrey Tautou. Ela está, assim, no momento, ela e o namorado passaram por um período... uma discussão, aí eles tomam chuva, estão perdidos à noite com chuva, você está lá perdido, de repente eles vão para a casa da avó dela, né? Ah, minha avó mora aqui perto, eles vão para a casa da avó dela e a avó é puro afeto, é puro amor e acaba recebendo os dois muito bem. Imagina você chegar na casa da avó no meio de uma chuva, no meio de uma tempestade e ela serve uma sopa deliciosa para os dois e eles conversam. Está passando até essa cena, exatamente essa cena, né? Que eles estão lá em silêncio, comendo a sopinha, aconchegados. Ela está usando a roupa da avó, ele está usando a roupa do avô dela. E a avó fez essa sopa com carinho. E eles no silêncio, no aconchego. Eu acho que essa cena é perfeita para quem quiser. É só a cena. O filme, não estou dando spoiler, não, porque o filme é bem diferente. Mas essa cena é muito tocante para mim. Obrigado. Eu acho muito, muito significativa. E olha, nós temos um presente para você, de nossa equipe, para você levar o nosso Cozinha, Amor e um Segredo. Esse aqui é um trabalho da nossa designer, a Carla Rodrigues. Quem quiser conhecer mais o trabalho da Carla é @ideiamisturada. Ela que tem as nossas ideias, o nosso croma, tudo. E nós queremos que você nos leve para sua casa, para algum cantinho especial. E eu tenho um presente para você, que é a Chama de Hestia. Ah, e não. A oração de Hestia, que você pode disponibilizar para os nossos que coisa amigos linda. Que estão assistindo. Mas abri que tem. Eu amei! Olha só, gente. Aqui dentro tem a oração. Tem a oração. Eu vou colocar lá na nossa página no Face, no nosso Insta. Olha que presente, coisa mais fofa. Adoro essas coisas. Ah, tá aqui. Vou dividir com todo mundo. E tem a chama de Hestia. Olha só, uma velinha. Coisa mais... A cor de Hestia é lilazinha, assim? Deve ser vermelho, né? Mas eu amei. Amei, amei. Porque é uma cor da espiritualidade. Né? Da espiritualidade. E essa busca que nós temos hoje tão forte, né, Tânia? É. E tão necessária. Deixa eu colocar aqui por enquanto. Eu adorei. Se a gente quiser conversar... Quem quiser conversar com você, te encontrar, saber do Café Religare, fazer esse curso tão importante, Redescobrindo o Feminino Perdido, como que nós achamos você? No espaço Kiron é onde acontece o Café Religare, que dá para onde eu dou os cursos também. Certo. Tem o meu e-mail, posso passar aqui? Pode passar, por favor. taniareis.psico@gmail.com ou pelo meu telefone. Pode 11 98468 3519. Ah, o pessoal colocou ali na tela. Aqui, ó. O espaço Lina. Kiron é que é perto do metrô? Perto do metrô Saúde. Tá ótimo, é super fácil de achar. Ai, passou tão rápido. Você volta pra gente falar das outras deusas adorei. Também. Adorei, gente. Muito obrigada pela sua companhia. Muito obrigada a todo mundo que está compartilhando com a hashtag Cozinha, Amor e um Segredo, as histórias, as fotos, as imagens. Estamos adorando tudo. E na próxima semana estaremos de volta. Um grande beijo e até lá.